Pessoal, tudo bem? Hoje eu já tomei banho, já escovei os dentes e já tomei café. E a minha mãe comprou um sacão de Balas Fini, então vamos começar. Vou pegar de morango, gente, que é mais pessoal. Que? Mais alto. O pessoal, a gente vai comer agora. Eu vou comer aqui. Deixa eu ver. Esta, a azul com vermelho. Cadê? Aqui. Eita, tá na minha bolsa, gente. Que Já cor que é puxou. essa daí? Azul com vermelho. Em inglês. Blue e red. Oh. É azedo, gente. Olha aqui. Você vai falar que sabor tem? Quê? Que sabor tem? De morango. Tá azedo? Não. Então, pessoal, já que vocês gostaram do vídeo, se inscreva no canal e tchau, tchau. Até o próximo vídeo.